Fala galera ligado no canal Prazer Lucas na área e hoje galera vamos falar aqui sobre o aplicativo da Alto. É isso mesmo, vou mostrar aqui mais coisas sobre o aplicativo da Alto, como você pode locar veículos aqui na plataforma da Alto para passeio, viagem e até mudança, pessoal, tá? Então tem veículo aqui que você pode utilizar para mudança, beleza? Basta locar aqui por minuto, por hora, por dia, por semana ou por mês, beleza? Então tem algumas indicações aqui, tem bastante coisa dentro do aplicativo, então com o decorrer do tempo eu vou diluindo aqui no canal, mas por enquanto eu vou mostrar só a lista de veículos disponíveis aqui, tá? Então aqui ó, tem o Stonic automático, ele é híbrido, tá? Então tem vários Stonic, tem esse Stonic híbrido Nightfire, tá? Tem uma Tracker, beleza, ó. Tem um Onix automático top sedã, ele é sedã, tá? Tem um porta-mala aqui, ó. Beleza? Qual outro que tem mais? A gente tem algumas SUVs aqui, ó. Top Sedan, Onix, tem SUV Tracker. Eu quero mostrar aqui para vocês, aqui, ó. Esse aqui, ó, tá? Fiorino, manual, cargo. Esse aqui para você fazer mudança ou fazer viagem, quando você precisar carregar algum objeto grande, também vale a pena você conferir aí a locação. Beleza? E galera, é muito interessante esse aplicativo que você consegue locar esses veículos aqui, tudo direto pelo aplicativo. Você vai lá no estacionamento, libera o veículo através do seu celular, tá? Você não precisa ir lá no balcão, ter aquela burocracia toda. Tudo é feito pelo aplicativo. Como que você vai fazer? Você vai entrar aí na sua Play Store, vai baixar o aplicativo da Alto, tá? E eu vou te dar R$ 100 aí na sua primeira viagem. O que que você precisa fazer? Na hora do seu cadastro, você vai colocar esse link aqui, ó. Esse link não, né? Esse código. Esse é o meu código pessoal, onde você vai ganhar aí R$ 100, tá? Para você começar a sua viagem, tá? Como diz aqui, ó, meu código de indicação. Para cada amigo que você se inscrever com o seu código pessoal, você ganha R$ 50 em créditos Alto, enquanto eles ganham R$ 100 no cadastro. Então você vai ganhar R$ 100 para você experimentar aí o aplicativo da Alto, se no momento do cadastro você colocar aí esse código, tá? Anota aí no papelzinho, é o A, é 1AQUCWJFGT, tá? Então, com esse código aí na hora do cadastro, presta atenção, tem que ser na hora do cadastro. Você vai finalizar o cadastro lá na forma de pagamento. Você já enviou todo o documento, fez todo o processo. Eles vão pedir um código de indicação. Você colocando esse código de indicação, você já ganha 100zão de crédito para você testar aí os veículos da Alto, beleza? Então esse é o primeiro vídeo aí da série do aplicativo da Alto. Eu espero que o pessoal que tenha dúvida, crítica, sugestão, elogio, deixe aí nos comentários, que o seu comentário vai fazer uma grande diferença e eu vou responder os seus vídeos, os seus comentários aí em vídeo, beleza? Então, pessoal, pode deixar as dúvidas aí, que o que eu souber eu vou destrinchando aí em vídeo para vocês, tá bom? Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Pessoal, que tiver dúvida, crítica, sugestão, elogio, deixa aí nos comentários. Forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!